Valencia, 7 touch. Gracias.
Tem que ir mais rápido, Kevin. Porque senão eu vou pra estrada, tá vendo? Mais. Olha. Quero. Até a estrada. Vai lá. Lá também que nós estamos. Até o time daqui até lá, se não fosse de carro, o quê? Até você chegar, ela já atravessa já para ficar lá. Já vai para a estrada lá. Vamos lá.
Chuta!
Thank you.
Não esqueça, o porto é meu. Boa, Denise. Pega o direito. Mira, mira. Olha agora. Vai, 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 aqui está, vai, vai, bicho. Woo!
Gracias.
Deixa o jogador de espedária. Não, não. Ele podia fazer coisa ataque rápido. Não, o gajo, nosso equipa já estava aqui. Eu já estava ali sozinho. É só ele lançar para mim. Bora, chuta! Também ninguém estava assim. Vai, queira na bola. É nosso, é nosso. Isso, mano. Vamos, vamos. Vamos. Excelente. Isso, mano. Tira. Isso! Passa pra frente! Tá, isso! Isso mesmo, moleque! Vai comer, vai comer! Vai comer, isso! Bora! Procura, tio! Salva, bora, bora, bora! Confiança, mano. Confiança. Tem dois aqui. Calma, vamos!
Chegou, pegou na garrafa de cerveja, Henrique, e bebeu. Não vê, não tem. Vamos
Trabalha a bola, caralho! Isso! Joga, sobe! Sozinho, Marcos! Vamos ali que toma ali. Thank you.
Dois! Eita! Vai, caralho!
Chuta, porra! Bora, caralho! É hora de brincar, mano! Não estamos brincando! Já vamos brincar, caralho! Que passa, Eri! Vai! Eu não vou brincar, tu, olha que pinote que é! Vai! Sai atrás! À esquerda, tem três lá, ó! Sozinho! Vamos lá! Bora, ordem! Bora, meu filho! E o teu gosto até te ir. Deixa! Deixa o bote! Dois! Anda, meu filho! Cristiano! Tá bom.
Como é que é? Tudo bem? Está tudo em dia? Estamos aí, mais um dia para fora. Reforma, não, aqui é para fora. Qualidade de vida, pá. Está com qualidade de vida, exercício. Está com qualidade de vida, está com estima. Não, está complicado aumentar a sua estima. Olha, a segunda está bem equipada, vai ganhar. É, eles deviam ganhar aqui uma taça de visualidade. Tudo ali. É que outra taça da assistência. Olha, olha. Dois e lá tem um. Eli, fica na minha briga da poe, caralho! Oh, Eric! Ei, rapaz! Caralho!
É isso, porra! Oh! Porra, é dele! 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 Porra, é dele! Olha só, daqui a uma tempo, ele tem um frente do bloco de junto. Não, não.